Festa do pijama que toda a gente precisa, nós não sabemos os nossos netos, os nossos filhos da manhã quem serão. E é sempre bom dar uma mão a quem está deitado, a quem precisa, nem que seja de uma palavra, de um conforto, de uma solidariedade, de um gesto. Pronto. E nós, que a nossa filha, que o Ministro Santo, gostamos disso e gostamos de ajudar. E então a gente vai dizer aqui três cantiguinhas à família do Espírito Santo, por isso é que ele está aqui vivo entre nós. Três ou quatro cantiguinhas rápidas que a gente tem aqui também a contar agora aqui na igreja da Conceição, à saída da igreja, antes de começar a missa. A gente tem que ir para ver alimentações também. Vamos colaborar e vamos ajudar. E depois regressamos aqui para fazer um sonãozinho com vocês, está bem? Oi, esta linda bandeira e o som que ela diz. Tenho uma obra
Ora, muito boa noite a todos. Desde já quero agradecer a vossa presença neste evento que é, nem tenho adjetivos para poder qualificar o que aconteceu aqui hoje. Queria agradecer à Dona Nélia, ao Sr. José. Quero agradecer de três formas. Como pessoa, porque acho que isto, não tenho adjetivos, qualifica a atitude de solidariedade e de altruísmo que eles tiveram nesta angariação de fundos para a nossa missão Pijama, para o Mundos de Vida. Quero agradecer na qualidade de educadora de um colégio, porque é isto que eu faço todos os dias da minha vida, é que as minhas crianças saibam que partilhar não é dar o que nos sobra, é dar um bocado daquilo que temos, e foi isso que eles fizeram hoje, dar aquilo que eles têm, não aquilo que lhes sobra. Na qualidade de educadora do Colégio São Francisco Xavier, também tenho a agradecer por ter estes pais que também seguem o ideário do nosso colégio, seguem tudo aquilo que nós seguimos no nosso colégio, tudo aquilo que nós tentamos que as crianças absorvam, todos os valores, saber que os nossos pais também têm e fazem o trabalho de casa também e que conseguimos ser um todo, nós no colégio e eles em casa. Eu agradeço a todos, mais uma vez muito obrigada, eu sou-vos eternamente grata, que Deus vos abençoe. E agora vou passar à nossa diretora pedagógica, a irmã Domingas Lisboa. Boa noite a todos. Não vou repetir o que já foi dito, mas estamos aqui para agradecer a presença de todos os pais, a presença aqui da senhora Nélia e do senhor José. Como sabem, o colégio de o Colégio São Francisco Xavier pretende dar uma educação para a excelência, uma educação integral no seu todo, não só na vertente académica, mas também na formação dos valores. O valor da partilha, da solidariedade, de fazer o bem ao outro. E eis que nós temos feito várias atividades de cariz solidário. A missão Pijama, que é Crianças Ajudam Crianças, é uma atividade que já o colégio abraçou há bastante tempo, todos os anos, uma atividade muito querida pelas crianças e pelos pais. E este ano, a missão Pijama tem realmente esta particularidade, em que são os pais, aqui na pessoa da Dona Nélia e do Sr. José, que abraçam esse projeto e fazem realmente essa atividade, e convidam também os pais para também participarem em função, em prol de outras crianças que precisam. E acho que é de enaltecer e agradecer esse gesto de solidariedade, que apesar de estarmos em pandemia, que abalou também muitas famílias, mas que ainda tiveram esse gesto de tirar o que é seu para partilhar com outras pessoas mais necessitadas. O nosso muito obrigado, em nome do Colégio São Francisco Xavier, aqui o casal,
e a todos os nossos pais que sempre colaboram conosco nessas atividades. Muito obrigada. Mais uma vez. Peace out.
Thank you.